Olá pessoal, hoje eu vou mostrar a minha aventura, que foi a minha ida à Palmeira, a entrega de umas máscaras que ia diretamente para Maceió, a minha janta, a janta com a minha família do São João, fazendo doce de mamão. Gente, foi uma aventura incrível, vocês vão amar esse vídeo. Eita, que farra! Não é não, negão? Só porque eu vou abrir o portão. Aí tu vai... Tá nessa farra toda, né? Tu quer sair, é? Saia, meu neguinho, saia, vá. Vamos, vamos, vamos. Palmeira. Boa viagem pra você. Vamos, rapaz, pra Palmeira. Vou tirar uma foto tua pra ir pra São Paulo. Pode ser? Pode? Muito bem. Olha só, pessoal. Uma entrega para Maceió. Tudo neutras, cores neutras. Tudo embalada para entregar em Maceió. Lindas. Olha só. Duas vermelhas aqui, ó. Tamanho PP. Para criança de 2 anos. Tem essa que tá muito linda. Caça bordado. Com xadrez no forro. Olha só. Essa. Caça bordado com florzinha. Essa aqui é tamanho P, que a freguês me pediu. Já no clima do São João. Olha só. Olha só essa. Amei essa cor. E é isso aí, gente. Muito feliz por ter feito mais essa entrega para Maceió. Agradecida a Deus com isso. Depois disso, eu fui embora para a Praça da Catedral esperar o carro. A espera foi grande, 2 horas esperando por um carro. Mas na praça estava muito animado, um batidão excelente. Ouçam. E achar que o nosso amor está no peito. Candida, eu vou por aí sem destino. Não passo de um peregrino que caminha sem razão. Candida, puro açúcar. Olha só, hoje teremos comidas típicas. Canjica, o liquidificador aqui, ó. Um bolinho de milho verde. Olha só. Que massa deliciosa. Aí a gente resolveu pegar essa massa, forrar a palha do milho na forma e fazer um bolo. Acreditem, não ficou legal. Mas aí a gente tivemos a ideia de colocar a palha da banana na forma e colocar a mesma massa dentro da forma. Gente, ficou uma delícia. Depois eu passo mostrando para vocês como ficou. Aqui já é o bolo de milho na palha da banana. Olha como ficou outra coisa, outra textura. E também não poderia faltar o nosso tradicional pé de moleque aqui da região. Olha aqui a massa já prontinha. A palha da banana para enrolar eles e assar no fogo de lenha em cima de uma chapa. Olha aí, gente.
nossos pés de moleque no fogo. A fumaça turbando e eu aqui, ó, só gravando. Olha só. Tem uma panela de milho, olha só, hoje só teremos comidas típicas, canjica, bolo de milho verde, olha só. Para vocês aí uma bistequinha de porco, não poderia faltar, tá vendo? Aí na grelha, na churrasqueira, só saboreando essa noite maravilhosa com a família. Não poderia faltar a minha foto, claro, eu não apareço nos vídeos porque eu sempre estou gravando, aí eu tiro as minhas fotos para registrar esses momentos da vida, não é isso? Eu fiz uma fogueirinha, olha só, 3 dias depois que a gente fez a fogueira, a gente fez na quarta-feira, hoje já é sexta, e ela acabou de queimar. Chovendo, muita chuva, mas está aí a nossa fogueira. Aqui já eu fazendo doce de mamão, descascando mamão, cortando mamão. Já vou mostrar a vocês o doce já pronto, ficou moreninho. Uma delícia. Olha a finalização do doce. E o melhor do vídeo, gente, ainda tá por vir, ó. Vou mostrar a vocês o que é uma nordestina raiz. Fiz o doce no fogo de lenha, mas olha a situação da panela.